quantas são as pessoas que estão me acompanhando agora? Estão tentando sorrir para a vida, mas é tanta dor, é tanto sofrimento, que você diz, eu não tenho mais forças. São tantas as pessoas que nas madrugadas me acompanham, e muitas delas se sentem sozinhas, abandonadas. E começaram a assistir a esse programa e foram sentindo a minha companhia. E são as mesmas pessoas que me dizem, Dalcides, pode contar comigo. São pessoas que rezam por mim e sabem que eu rezo por elas. Pelas ruas da cidade, pessoas andam num vai e vem. Não vem o cair da tarde, vão nos seus passos como reféns de uma vida sem saída, vida sem vida. Mal ou bem, pelos bancos desses parques, ninguém se toca sem perceber que onde o sol se esconde, o horizonte tenta dizer. E há sempre um novo dia, a cada dia, em cada ser. Não é preciso uma verdade nova, uma aventura. Para encontrar nas luzes que se acendem um brilho eterno e dar as mãos e dar de si além do próprio gesto e descobrir feliz que o amor esconde outro universo. Pelos becos, pelos bares, pelos lugares que ninguém vê, há sempre alguém querendo uma esperança. Sobreviver, cada rosto é um espelho de um desejo de ser de ter. Não é preciso uma verdade nova, uma aventura. Para encontrar nas luzes que se acendem um brilho eterno e dar as mãos e dar de si além do próprio gesto e descobrir feliz que o amor esconde universo. Cada rosto é um espelho de um desejo
de ser de ter. Talvez, quem sabe, por essa cidade passe um anjo e por encanto abra suas asas sobre os homens e dê vontade de se dar aos outros sem medida. Qualidade de poder viver vida, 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 vida. A equipe que conta com a intercessão fiel de São Francisco de Assis, protetor dos animais e da natureza, acaba de ter mais uma importante função a desempenhar pelo bem da sociedade. Depois de se destacarem como farejadores das polícias e terapeutas em hospitais e lares de repouso, os cães são os mais novos assistentes judiciários do Fórum de Londrina. Snow, Tila e Belo foram treinados em muita fofura e também a partir de técnicas com alto padrão de adestramento e acompanhamento comportamental para que possam contribuir com uma missão muito importante: auxiliar crianças vítimas de violência. A iniciativa é baseada no acolhimento e carinho que os animais podem proporcionar aos pequenos. Assim, o contato pode facilitar o depoimento de vítimas emocionalmente abaladas nos tribunais. Diante de um trauma grande, existe uma dificuldade, uma resistência natural das vítimas para ir até o judiciário e falar sobre o assunto. Os animais ajudam a recepcioná-las, humanizam o ambiente do tribunal e podem auxiliar no controle da ansiedade, angústia ou desconforto das crianças e adolescentes. Eu estou observando uma coisa. Nas madrugadas a gente tem formado um grupo grande de pessoas que se colocam em oração. Eu vou rezar nesse momento o terço da Divina Proteção. E esse terço da Divina Proteção tem ajudado também muita gente. E eu quero rezar com você. E ao rezar o terço da Divina Proteção, eu quero pedir bênçãos, graças dos céus, por você, pela sua família. Estava vendo aí agora, né, os animaizinhos, né, que fazem parte também da nossa vida. A gente se aproxima da festa de São Francisco. Rezemos também pelos nossos animaizinhos de estimação. Aqueles serizinhos, né, que estão ali junto com a gente, mas que fazem parte também da criação de Deus. E a gente pede também saúde para eles. Ninguém gosta de ver o gatinho sofrendo, o cachorrinho sofrendo, o papagaio sofrendo. Ninguém gosta. Então, nesse momento, nós nos unimos em oração, pedindo bênçãos, graças dos céus, por você, pela sua família. E nós rezamos juntos o terço da Divina Proteção. Vamos nós. Mãezinha do céu. Pede oração. E eu me uno mesmo em oração com essas pessoas. Eu tenho um grupo
que eu intitulo Anjos do Dal, são pessoas que rezam comigo, que me ajudam a evangelizar. Então, pelos meus anjos, eu rezo nessa madrugada. Pati, eu recebi seu recado, viu? Ela disse assim, amanhã, 11 horas, 16 horas, meia-noite, você é tão necessário nas nossas vidas, porque parece assim que você fala exatamente na hora certa, a palavra certa. Eu aprendo com você todos os dias. Pati Rios. Obrigado, Pati. Vamos começar então o terço e nós vamos incluindo ao longo desse terço os nomes das pessoas que mais precisam. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Nós vamos começar no lugar do Pai Nosso. A gente diz, o Senhor me protege com sua mão poderosa. Eu creio, eu confio, eu espero. Amém. Quero nesse momento trazer mais uma intenção, mais um pedido. Maria de Lourdes, eu rezo por você, filha. Ela diz, Dalcides, eu peço oração pela Sandra, que amanhã, dia 3, vai fazer um tratamento de quimioterapia. Maria Lourdes, pela Sandra, hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim, cuida da Maria Lourdes, cuida da Sandra, cuida de nós. Amém. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim. Tem mais recadinhos chegando e eu quero nesse momento me colocar em oração com todos aqueles que me pedem. A Angelita me disse, peço oração pela família, em especial pelo meu marido Francisco, que está se recuperando de um AVC, e meu filho Thales, que está desempregado. Angelita, hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida, cuida dessa família, cuida da família da Angelita. Santa Maria, cuida de nós. Clarice, eu rezo por você. Clarice disse assim, Dalcides, eu gostaria de pedir oração pela saúde da minha mãe, Lúcia, e pelo fim da minha ansiedade. Amo escutar as suas orações, as suas palavras. Muito obrigado por ser essa pessoa tão abençoada para todos nós. E Deus te abençoe sempre, meu amigo. Clarice, hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim, cuida da Clarice, cuida dessa família. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim. Laura, estou rezando por você, viu? Eu vi que a Laura me escreveu e ela disse assim, Dalcides, boa tarde, que Deus te abençoe. Eu preciso muito da sua oração. A minha vida era muito boa e de repente virou de ponta cabeça. Tenho 82 anos e cuido do meu marido, que é médico, mas infelizmente está acamado, tem 91 anos. Eu cuido dele e de tudo da casa. Já não aguento mais. Eu sou casada há 57 anos. Tenho 4 filhos. Me ajude. Estou perdida e muito cansada e já sem paciência. Você é uma bênção. Laura, eu quero muito rezar por você, filha. E eu vou colocar o Brasil rezando. Hoje é dia de vitória.
E eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim, cuida da Laura, cuida dessa família, cuida de nós. Amém. Maria José, você não está sozinha. Eu vi que você me escreveu e me disse: eu peço oração pelo meu esposo, José Nicolete. Está com câncer, está aguardando vaga. Reze por nós, Alcides. Faz 8 meses que eu perdi o filho e agora meu marido doente. Maria José Nicolete. Hoje é dia de vitória. E eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida da Maria José, cuida do esposo. Leva esse filho bem juntinho do teu filho Jesus. Cuida desse filho que ela perdeu há 8 meses, que na verdade ela entregou, devolveu a Deus. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de nós, cuida de mim, cuida de todos aqueles que agora rezam comigo. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim. Hoje é dia de vitória e eu tomo posse dessa graça. Santa Maria, cuida de mim. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por nós. Nossa Senhora, Mãe de todas as graças, rogai por todos nós. Amém. Tu sabias que o teu menino viria nos recriar e que o filho a quem tu deste a luz te faria. Eu era pedagoga de uma creche em 2018. Aí eu fiquei desempregada. Eu estava desempregada, passando necessidade, pegando cesta básica. Aí eu comecei, já rezava, né? Eu comecei a rezar o terço, falei o rosário, o terço. Eu rezava de manhã, eu rezava à tarde, andando pelo quintal à noite. Não passou muito tempo, o mercado me chamou para trabalhar. Eu consegui casa, fui morar numa outra casa de aluguel, saí do despejo e vim para cá. Eu tenho um probleminha de ansiedade, né, que eu tomo remédio. Eu tenho muito problema para dormir. Aí eu peço, eu rezo o Pai Nosso, eu rezo a Ave Maria, eu vejo o Dalcides. Todos os dias eu durmo. Você entendeu que nós somos o suporte para uma multidão. Quantas e quantas pessoas estão se sentindo fortalecidas a partir desse programa, a partir da Rede Vida. Eu estou aqui pela Rede Vida 11 horas da manhã, 4 e 15 da tarde. Estou aqui pela Rede Vida meia-noite. Esse programa se repete às 3 e 15 da manhã.
eu, tudo aquilo que eu posso fazer, eu tenho feito, para que os corações se sintam confortados, para que você se sinta amada, amado, para que a palavra de Deus tenha a força de colocar você em pé novamente. No meio de tanta tribulação, de tanto desespero, eu quero dizer que todos os dias eu venho trazer uma palavra de conforto, uma palavra de carinho, uma palavra de esperança, uma palavra de fé. E eu tenho visto as vidas sendo transformadas, eu tenho visto vidas sendo modificadas, restauradas. Eu tenho visto tudo isso. Se você agora entra em contato, 0 11 4200 8080, você pode fazer nesse momento a sua adesão, ao menos na sua intenção, porque nós vamos ao longo do dia colocar uma equipe para atender você. Agora o seu número de celular fica registrado e a nossa equipe, a partir das 8 horas da manhã, começa a ligar para todos aqueles que entraram em contato conosco. 0 11 4200 8080. Se você pegar o telefone, entrar em contato agora, eu posso dizer, você não está sozinho. Você não está sozinho. A partir do momento que o seu número de telefone chega aqui, a primeira coisa que faz a nossa equipe é olhar para esses números e começar a retornar essa ligação. Você já imaginou que ao longo das próximas horas você vai ser um benfeitor dessa obra? E não é só isso. Você vai ter o seu nome sendo levado à Basílica de Aparecida. E eu quero que o seu nome na Basílica de Aparecida, ele seja levado, mas assim com tanto carinho, com tanto amor. Eu quero que o nome de cada benfeitor desde 2016, 1º de setembro de 2016 até o dia de hoje, que esses benfeitores se sintam amados, cuidados, são muito queridos. E eu digo, nós temos uma gratidão muito grande, porque é graças a você, benfeitor, que nós temos conseguido levar todos os dias esperança aos lares brasileiros, amor aos lares brasileiros. Nós temos conseguido levar a palavra de Deus aos corações que mais precisam. Por isso que eu digo para você, 0 11 4200 8080. É dessa forma que agora você se torna um benfeitor dessa obra. E a partir do momento que você é benfeitor, você faz parte da nossa família. 0 11 4200 8080. Esse é o telefone para você ligar agora. Vai lá. Gostaria de agradecer pelo novo emprego do meu filho. Ele estava desempregado há muitos meses e quase perdeu a casa que ele mora com a família. Rezei todos os dias com você, amigo, pedindo para Deus essa vitória e, graças a Ele, deu tudo certo. Te assisto nos 3 horários e é sempre uma bênção. Obrigada por tudo. Gildete. Quero nesse momento me unir em oração
pedindo bênçãos, graças dos céus, a um santo que é muito invocado pelo Brasil, pelos brasileiros, em outras partes do mundo também, São Judas Tadeu. Você que está me acompanhando agora, talvez você seja muito devoto de São Judas. E eu queria muito que você rezasse, que você pedisse ao Senhor bênçãos, graças. No primeiro momento, né, nos primeiros dias desse novo mês, vocês perceberam que hoje eu estou usando esse símbolo, que é o Outubro Rosa. É uma grande campanha que se faz em várias partes do mundo, um alerta para que as mulheres façam o exame de mama, não só o autoexame, mas o exame também conduzido por especialistas. É num grande combate de prevenção, né, ao câncer de mama. E eu quero pedir por todas as pessoas que estão com câncer, por todas as pessoas que já sabem que estão com câncer e pelas pessoas que não sabem, mas que nesses próximos dias farão o exame e, ao detectar o câncer, vão curar esse câncer, vão em busca da cura. Há um ditado que diz: quem procura acha, mas eu quero dizer: quem procura acha e cura. E é essa graça que eu vou pedir a São Judas Tadeu, a cura do câncer em todas as dimensões, sabe? Tem gente com câncer na cabeça, tem gente com câncer no pulmão, tem gente com câncer na bexiga, próstata, tem gente com câncer em vários órgãos do corpo e também tem aquelas que têm o câncer de mama. E é por isso que eu peço, nesse momento, São Judas Tadeu, intercede por nós. Roga a Deus por nós. E eu quero falar nesse momento com a Dirce de Souza. A Dirce, ela ama a programação da Rede Vida e acompanha sempre tudinho. Dirce, seja muito bem-vinda, muito bom dia. Bom dia, Dalfênis. Que feliz de falar com o senhor. Eu também estou muito feliz. E eu queria realmente pedir a sua bênção, e você já disse, então já estou tomando posse dessa bênção. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Obrigado, amém. Viu? Estou muito feliz em falar com você. Assisto todos os dias, toda hora, de madrugada, é toda hora. E você... Eu quase não durmo, sabe? Eu durmo um pouquinho, levanto, assisto. E você... A noite toda. E você é de Mauá, é isso? Aqui pertinho, isso. Né? Mauá. Você tem filhos? Tenho duas filhas, tenho 5 netos. Nossa, que bênção, meu Deus. E oferecer, então, a oração para mim, primeiramente, né? Porque eu tenho incontinência urinária. Tá. Sangramento no nariz. Tá. E falta de circulação, aí tem um monte de coisa. É arritmia. Tá. Mas em nome de Jesus já estou sentindo bem melhor. Você tem os pés um pouquinho inchados também, né? Isso, eu estou aguardando para me passar no vascular, já 6 meses já, né? Que é pelo SUS, é demorado. Então nós vamos pedir agora essa bênção da sua cura. Eu sei que você já está tomando todas as providências, todos os cuidados que são necessários. Você já está fazendo a sua parte. Então a gente vai se colocar em oração, pedindo por você. De forma especial, nós vamos pedir a São Judas Tadeu. Nesse mês, a gente tem comemorado São Judas Tadeu, a gente tem já assim trazido na recordação carinhosa desse grande santo da igreja, e eu quero pedir a Deus pela intercessão de São Judas Tadeu. E quero também garantir a você que o seu nome vai ser levado à Basílica de Aparecida, e no dia 12, o seu nome será consagrado, a sua saúde consagrada à Nossa Senhora. Eu tenho certeza, amém,
que tem muita gente que está nos acompanhando nesse momento e que está precisando também de oração. E você vai ser uma intercessora, disse. No momento certo, eu vou pedir que você se une em oração comigo, pedindo por todos aqueles que estão mais necessitados. Então, nesse momento... Pode falar. Então, eu posso pôr... Eu gostaria de colocar também a minha amiga... estou nervosa, meu Deus. Não, tem problema. Minha amiga... Nós vamos colocar a sua amiga, agora nós vamos começar a fazer a oração. E no momento que vier o nome da sua amiga, você vai me dizer o nome da sua amiga. Mas nós vamos colocar a sua amiga, nós vamos colocar você, nós vamos colocar a sua saúde, nós vamos colocar as suas filhas, nós vamos colocar seus netos. Tudo diante de São Judas Tadeu, diante de Nossa Senhora Aparecida. E também já... celebrando, né, nesse mês, bênçãos e graças, dizemos, eu creio, diga comigo, eu creio. Eu creio. O Senhor me abençoa. O Senhor me abençoe. O Senhor cuida de mim. O Senhor cuida de mim. Eu tomo posse dessa graça. Eu tomo posse dessa graça. O Senhor me cura. O Senhor me cura. De todos os males. De todos os males. Eu creio. Eu creio. A mão poderosa do Senhor. A mão poderosa do Senhor. Está sobre a minha família. Está sobre a minha família. Está no meu coração. Está no meu coração. Na minha vida. Na minha vida. E eu tomo posse dessa graça. Eu tomo posse dessa graça. Eu tomo posse dessa cura. Eu tomo posse dessa cura. Desculpa. Estou emocionado. E eu estou muito feliz que você está rezando comigo. A sua oração, uhum. A sua oração é muito valiosa diante de Deus. Uhum. Seu coração é um coração muito bonito. Muito bonito. E você, nesse momento, não está pensando só em você. Mas você está pensando nos seus filhos, você está pensando nos seus netos, você está pensando na sua amiga, e essa amiga também está sendo abençoada nesse momento. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. E eu quero, nesse momento, fazer a oração toda dedicada a São Judas Tadeu. E eu quero pedir por você mais uma vez, pelas suas intenções. E que agora você seja também mensageira de boa notícia àqueles que mais precisam. Existem pessoas que estão nos acompanhando nesse momento e que também estão precisando da cura física, da cura emocional, da cura espiritual. Por isso nós dizemos, lembrai-vos, glorioso São Judas Tadeu, fiel servo e amigo de Jesus, que nunca se ouviu dizer que alguns dos que, tendo recorrido a vós, e implorado a vossa proteção, tenha sido abandonado por vós. Animado de grande confiança, pelo amor que dedicastes a Jesus, ajudai nas minhas necessidades. E aqui você faz o seu pedido. Você que está em casa, faça o seu pedido. Você que reza comigo agora, faça o seu pedido. São Judas Tadeu, dos casos desesperados, protegei minha vida, protegei minha família, protegei o meu trabalho. São Judas Tadeu, apóstolo e mártir, rogai por nós, para que fiéis seguidores de Jesus
sejamos dignos das suas promessas. Amém. Esse é um momento muito especial em que eu peço a São Judas, representado aqui por uma simples imagem. Mas para nós católicos, uma imagem é apenas uma recordação. Eu quero pedir, São Judas Tadeu, intercede por nós, roga por nós. São Judas Tadeu, vem em socorro da Dirce. Dirce de Souza Silva Donato, lá de Mauá. Que a sua saúde seja revigorada e que ela agora seja intercessora de todos aqueles que clamam e pedem. Eu creio. São Judas Tadeu, rogai por nós. Cremos que para Deus nada é impossível. Nenhuma causa é desesperada. Por isso eu peço. Eu creio. Obrigado. Amém. Ser amigo de Deus é um privilégio extraordinário que podemos desfrutar todos os dias, especialmente quando buscamos agir como Jesus nos detalhes simples da vida. Na simplicidade do cotidiano, encontramos oportunidades para manifestar o amor de Deus aos outros. Significa refletir os ensinamentos de Jesus em nossas palavras e ações. Podemos começar praticando a bondade e a compaixão com aqueles ao nosso redor. Um sorriso caloroso, uma palavra gentil ou um gesto de apoio podem fazer uma diferença significativa na vida de alguém. Buscar agir como Jesus também envolve a prática do perdão. Quando somos ofendidos ou magoados, podemos escolher liberar o ressentimento e escolher o perdão. Essa atitude nos aproxima de Deus e nos permite experimentar a liberdade e a paz interior. Além disso, ser amigo de Deus nos leva a cuidar dos necessitados e ajudar aqueles que estão passando por dificuldades. Podemos oferecer nossa ajuda, seja através de doações, serviço voluntário ou simplesmente oferecendo nosso tempo para ouvir e apoiar alguém que precisa. Na simplicidade do dia a dia, ser amigo de Deus também significa estar atento às oportunidades de compartilhar o amor e a verdade de Deus com os outros. Podemos ser um exemplo de honestidade, integridade e humildade, buscando sempre fazer o que é certo, mesmo quando ninguém está olhando. Cada pequeno gesto de bondade pode impactar a vida de alguém e mostrar ao mundo o amor de Deus em ação. Que possamos viver dessa maneira e espalhar a luz de Cristo onde quer que passemos. Com amor eterno eu te amei.
minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Já não somos servos, mas os teus amigos. À tua mesa nos sentamos para comermos deste pão. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Que nossa amizade se estenda a todos, pois o Cristo nos ensina que o amor é dom total. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Ter a recompensa até um copo d'água. O amor que é verdadeiro se traduz em gesto e vida. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão. Cristo partilhando sua graça e vida, quer que unidos vivamos sempre entre irmãos. Se permanecermos no amor de Cristo, viveremos sua mensagem de esperança e de alegria. Pão da alegria nos alimentou, que ele seja a nossa força e nos sustente a caminhada. Com amor eterno eu te amei, dei a minha vida por amor. Agora vai, também ama o teu irmão. Agora vai, também ama o teu irmão.
Estou passando por uma turbulência no meu relacionamento. Meu namorado não aceita o casamento. Mas, em contrapartida, ele é avarento e tem um apego aos bens materiais. Pode orar por ele, Dalcides. Selma. Selma, Selma, Selma. Você falou que ele é avarento, apegado aos bens materiais, que ele não quer casar. Filha do céu, é isso mesmo? Você está afim mesmo de compartilhar a sua vida com alguém que não quer casar com você? Com alguém que é avarento, só pensa nos bens materiais. Se agora ele está assim, você acha que daqui a 10 anos, já casados, com filhos, será que ele vai estar transformado, mudado? Nossa, Selma, será que você não tem que rever se esse é realmente o amor da sua vida? Nossa, Selma. Ah, eu vou cantar uma música para você. Selma, eu vou cantar uma música para você, porque eu acho que você tem que pedir a Deus a iluminação, sabe? Assim como José um dia pediu que apareça alguém na minha vida, que seja do bem, uma pessoa boa, que me faça mais feliz. Certamente Maria pediu alguém que pudesse ao seu lado ser sinal de bênçãos, de graças. Vamos pedir? Ave Maria. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Selma, Selma, olha a música que eu escolhi para você. Que foi que te encantou em Maria? Que foi meu São José? Que foi que te levou à casa dela? Que foi meu São José? Andavas procurando a namorada ideal, pedias ao Senhor que te ajudasse a encontrá-la, e de repente um dia alguém te apresentou Maria. E de repente um dia alguém te apresentou Maria. Que foi que viste tu nos olhos dela? Que foi meu São José? Que foi que até te fez sonhar com ela no céu de Nazaré? Andavas procurando a namorada ideal, pedias ao Senhor que te ajudasse a encontrá-la, e de repente um dia alguém te apresentou Maria. E de repente um dia alguém te apresentou Maria. Agora despousaste a tua eleita na paz do teu Senhor.
A vida se tornou bem mais perfeita. Com ela tem mais cor. Andavas procurando a namorada ideal. Pedias ao Senhor que te ajudasse a encontrá-la. E de repente um dia alguém te apresentou, Maria. E agora vamos trazer para os dias de hoje, né? Agora eu falo com você que está seguindo, conta comigo e tem procurado encontrar alguém que vale a pena. Pede ao Senhor que não te abandonará. Pede ao Senhor uma Maria, um José. E pode ter certeza, guiado pela fé, o Senhor atenderá o teu pedido e lhe dará para você um José, ou para você uma Maria, um José, uma Maria, alguém que vale a pena compartilhar uma história juntos de amor. Eu peço por você, alguém escolhido, escolhida pelo Senhor. Eu quero que você saiba que você é uma bênção na nossa vida. Sabe, às vezes eu estou sem sono, fico assistindo o seu programa até acabar. Você é um anjo, você é tudo na nossa vida. No dia do meu aniversário, você mandou para mim uma mensagem linda através do QR Code. Olha, eu fiquei apaixonada, eu fiquei tão feliz. Que eu colaboro com tantas igrejas, eu nunca recebi uma mensagem de aniversário como eu recebi de você. Que Deus te abençoe, vocês. Um abraço, paz, que falta nos faz um amigo. Por um mundo de paz, eu conto com você, conta comigo. Vera, que bom que você ficou feliz com a mensagem de aniversário. Que bom que você é a nossa benfeitora. Muito obrigado a tantas outras Veras que estão nos acompanhando e que estendem as mãos e dizem: esse programa faz um bem tão grande. Eu quero ajudar esse moleque aí a levar adiante. Esse moleque já tem quase 60 anos. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. Eu sinto uma alegria interior, sabe? E uma certeza de que aquilo que eu estou fazendo é para o bem. Aquilo que eu estou fazendo é para te ajudar a ser mais de Deus. E é por isso que eu digo, 0 operadora 11 4200 8080, esse é o telefone para você ligar agora. Se você ligar agora, você vai sentir uma paz no coração, porque você vai deixar o seu número, ninguém vai atender você agora, mas o seu número já vai ficar registradinho. A partir do momento que o seu número está registrado, nas próximas horas, a minha equipe vai entrar em contato com você. Você vai se tornar um novo benfeitor ou uma nova benfeitora. Se você já é benfeitor ou benfeitora, saiba que o seu nome vai ser levado à Basílica de Aparecida logo no dia 10, 12 desse mês.
Então, eu quero te dizer o seguinte, a grande festa da Basílica de Aparecida, a gente vai trazer você, suas intenções, seus pedidos. Tá aqui, ó. Se você, por acaso, recebeu essa cartinha aqui, tem a imagem de São Judas. Se você recebeu essa cartinha, é sinal que você é benfeitor fiel. Você tem levado muito a sério esse compromisso de nos ajudar. Então, honra esse compromisso que você tem. Pega esse boleto aqui, faz a sua doação. E fazendo a sua doação, você pode fazer agora, tá? Aí no aplicativo do seu celular, você já pode fazer a sua doação. Obrigado a todos vocês, gente. Graças a vocês, nós temos levado esperança aos corações, vida aos corações. Nós temos estendido as mãos a cada madrugada e sido companhia para uma multidão. Que sob as bênçãos de Nossa Senhora, padroeira do Brasil, você seja abençoado, porque você é nosso benfeitor. Obrigado por tudo, gente. Obrigado pela mão estendida, obrigado pelo carinho, obrigado por confiar e obrigado por contribuir efetivamente para que esse programa continue. E eu quero também agradecer a todos aqueles que, mesmo sem poder ajudar financeiramente, nos ajudam em oração. Muito obrigado a todos vocês. É uma forma também de ser benfeitor dessa obra. Nós vamos à oração da noite, o programa está quase terminando. Vamos lá. E agora você vai encontrar nesse programa a calma que você precisa. Se você pode, vai descansar um pouquinho. Se você já tem que ir para o trabalho, você vai renovado, renovada para esse trabalho. Nós pedimos a presença dos anjos. Visitai, Senhor, esta casa e afastai desta casa as ciladas do inimigo. Nesta casa habitem vossos santos anjos para nos guardar na paz. E a vossa bênção fique sempre conosco, por Cristo nosso Senhor. Amém. Vamos traçar o sinal da cruz, e ao traçar o sinal da cruz, você vai sentir uma serenidade, uma calma, uma paz interior. A serenidade, a calma, a paz interior que você precisa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Fiquem na paz, Deus abençoe todos, e saibam de uma coisa, eu estou aqui pela Rede Vida às 11 horas da manhã, rezando por você. 4h15 da tarde, esperando você. Eu estou aqui pela Rede Vida à meia-noite. E esse programa se repete às 3h15 da manhã. Deus abençoe todos vocês. Obrigado por tudo, gente. Obrigado pelo carinho, pelo amor. Obrigado por tudo. Tchau.